Para obter mais informações, não se esqueça de curtir e subscrever no canal social media Gemen TV e clique também no botão de notificação. Penitel capturou na cidadão Nainhat, nebe facilita membro do grupo arte marcial Hakat Fronteira Ilegal. Autoridade de Segurança do município Bobonaro captura Quintané, cidadão Nainhat e Are Lebos, posto administrativo Bobonaro, banhira facilita rela elemento grupo arte marcial Balung, ato bahasa Sintu e atambo Indonésia. Cidadão Sirané, inicial EDR, NP, AM no ZB, durante ne desconfia sai mata dalam ba comunidade Siri e Lebos, ultrapassa fronteira ilegalmente ba Indonésia. Penetele prendemos evidência balung hanesan atributo arte marcial, motorizada rua ho marca Jupiter MX, no Honda Versa ho dilori quedas ba posto polícia e Lebos. Cidadão Sirané entrega onda ba comando Penetele município Bobonaro, ho de submete ba processo investigação. Capturação né, envolve Serviço de Informação Polícia UPF, COE, BOP, FFDTL no Comando PNTL Município Bobonaro, na Plança Ver, Ziemen.